Princesa! Acho que não. A princesa sumiu. Sumiu? E a culpa é sua? Culpa minha? A culpa é sua, sua. A culpa é minha. Contigo, Senhor, meu Deus, eu quero.
palavra para mim. Agora eu não consigo, não tinha a sua beleza, não tinha a da sua beleza. O que aconteceu? Você escolheu do seu pai, me ouve, filha, fala. Pai, eu não tenho história. Pai, aconteceu tanta coisa quando você não estava aqui. Vieram sim os palhaços, eles me prenderam, pai, me colocaram, eles quase me mataram. Mas eu lembrei daquilo que você sempre dizia sobre o sangue de Jesus. Que eu consegui escapar, pai, eu consegui. Filha, você se lembrou do sangue. Eu lembrei. Eu não disse que ele funcionava. Agora lembra da promessa. Vamos cavalgar nas montanhas. Juntos podemos cantar. Esquece de pedir uma muito importante: discernimento
espíritos. Cuidado com os falsos profetas. Mas a gente não vai ficar te falando o que você deve fazer, não. Até porque a gente já sabe o que você vai fazer. Manda! É o que você sempre faz. Faz um culto, mais uma reunião, e nada vai mudar. Você vai continuar sendo um refém. Nós continuaremos aqui, empenhados, trabalhando para colocar um pouquinho da nossa cor em você, para que você, em seu lugarzinho, seja um próximo. Quero te convidar a se colocar de pé nessa noite em nome de Jesus. Coloque a mão sobre o seu coração agora, se você puder, querido, em nome de Jesus. Feche os seus olhos enquanto eu falo com você. Feche os seus olhos, não olhe para nada, para ninguém. Nós não podemos viver como reféns. Há um chamamento de Deus para o nosso coração, para a nossa vida essa noite. A fugir da ilusão e a entregar o seu coração. Talvez você está aqui nessa noite e você diz, eu quero. Eu quero viver algo como a neve. Eu não quero colorido daquilo que é ilusão e perdição. Eu preciso do sangue de Jesus sobre a minha vida, que me purifica, que me livra, que me guarda, que me esconde, que me respalda e que me permite viver como filho e filha de Deus, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Por isso, diante de tudo que foi dito e mostrado de uma forma tão clara, que nos seduz, que nos envolve, que nos tira do foco, que nos faz esquecer o propósito, você diz essa noite, eu quero entregar minha vida para Jesus, eu quero voltar para Jesus. Como aquele sangue, onde o rei pôde um dia ensinar e dizer, clame por ele, busque a ele, viva dele, é o sangue de Jesus. Não são as amizades desse mundo, não é o reconhecimento fora, mas é a presença daquele que está dentro. É Jesus te chamando pelo nome. E você hoje, você diz, eu quero entregar minha vida para Jesus, eu quero voltar para Jesus, eu saí do lugar que eu deveria estar. Eu me afastei, eu me perdi, eu me iludi. E é tempo de viver, é tempo de voltar ao início de tudo, encontrar-me contigo, Senhor. Quero voltar. Por isso você que está lá na galeria, no meio, aqui embaixo, você diz, eu quero o sangue de Jesus em mim. Eu quero essa vida de Jesus em mim. Eu quero a cor da vida de Deus em mim. Eu quero o perdão. Eu quero andar com meu Pai pelas montanhas da vida. Cavalgar com Deus onde Ele puder te levar, onde Ele quer te levar. Por isso, onde você estiver, lá em cima, no meio, aqui embaixo, você quer entregar a tua vida para Jesus. Você quer voltar para Jesus, levante a sua mão para mim, eu quero ver você, que nós queremos orar. Pode levantar uma baixa, não, levante a sua mão, eu quero ver você. Eu quero pedir a você que levantou a sua mão lá na galeria, no meio, ou aqui embaixo, junto com toda a equipe de Giovanni, se nós queremos te receber aqui à frente. Vem aqui, gente, vem aqui à frente. Nós queremos te receber, sai do seu lugar e venha lá na galeria. Você que nos visita, você está com convidado, sai do seu lugar, vem aqui à frente, vamos aplaudir a cada um que vem aqui à frente. Vem aqui. Nós recebemos você, nós amamos você. É tempo de recomeço, é tempo de novo. É tempo de sangue de Jesus na tua vida. É tempo de sairmos desse lugar. De repente, de preso, de cativo, sai.
sorte. Não nos deixa sair, Deus. Espírito Santo, grita nos nossos ouvidos essa noite. Como filhos e filhas, Espírito Santo de Deus, queremos ouvir. Tira, Deus, os nossos olhos, os nossos ouvidos, todo impedimento ao perceber onde temos caído, onde temos traído, onde temos prostituído. Mostra, Senhor, em nós, revela. E clamamos pelo sangue de Jesus nessa noite. Agora na sua tela.